Moradores de favelas protestam no Rio após mega operação com 121 mortos. Mães que perderam filhos de outras pessoas, eu não sei o que lá, o pessoal fez aqui a manifestação. Mas você repara que é sempre aquela foto fechada, assim, pequenininha, né, para não mostrar a quantidade de gente que tem, porque não tinha tanta gente assim, a verdade é essa. Aqui, ó. Chega de chacina, Cláudio Castro assassino, não sei o que lá. Estão elegendo o Cláudio Castro, esse pessoal, né? Enfim, tem algumas imagens. Teve na Paulista também. A Paulista teve também de novo, só close fechado, assim, nenhuma imagem aberta, porque tinha meia dúzia de pessoas que